Fala aí, rapaziada bruta. Então, chega de feriado, né? Vamos começar a trabalhar? A gente ficou aí bastante tempo aí preso nesses feriados, tivemos aí várias pausas, mas nesses feriados que tivemos, todos os dias úteis a gente optou por trabalhar. Geralmente a política da Stopicar é emendar alguns feriadões, porém a gente trabalhou nesses feriados aí, nos intervalos, porque ficou com bastante feriado, né? E agora, acho que agora começou o ano, né? Agora vamos engrenar e vamos partir para cima, bora trabalhar, bora de trabalho.